O que é o coronavírus? O coronavírus é um conjunto de agentes virais que já apareceram no mundo desde 1960. Em 2002 teve surto da SARS e em 2012 teve surto da MERS, que são doenças causadas pelo agente coronavírus. Os sintomas são os mesmos da gripe, coriza, febre, dor de cabeça, catarro. E para ter certeza do que você tem, é melhor ir na unidade básica de saúde que eles vão te dar um diagnóstico. A prevenção é basicamente igual à da gripe: lavar as mãos, andar com álcool gel, não espirrar nas mãos e não cumprimentar ninguém com as mãos contaminadas. Se sentir algum sintoma, usa máscara ou não sai de casa até ter um diagnóstico médico. Fique atento que logo sairá um papo saúde sobre o coronavírus com um especialista. Se qualquer dúvida, deixe aqui nos comentários que a gente vai estar atendendo vocês.